I want to walk them out 4 or 5 feet, or else you get stuck on the rock. That way, me fall. Faz parte, faz parte. It's cold or not so cold? Not so cold. Okay, that sounds good. Are you lying? Of course she's lying. Tem muito limo na pedra. Só entrar, galera? Yeah. Go. Aham, tô filmando agora. Estamos aqui na entradinha do... Paris. Em Paris. Estamos em Paris. Estamos aqui fazendo o... Tubing, o tubing no Brent River. Brent River. Olha, temos ali uma travada ali já. Dá um tchauzinho. Aí vamos tentar mostrar algumas partes, porque é um passeio de 5 horas. Então, é, essa aqui é o comecinho. O rio é bem pequenininho. Deve ter uma altura, dá pra até ver, se vocês conseguirem ver as pedras. É uma altura. Dá pra ficar em pé tranquilamente, sem problema nenhum. Fala que a gente deixou o carro lá no final do river. Ok, é. Então o trajeto, ele vai Paris Brent. Então a gente pegou o carro e fomos até o Brent Conservation Area Park. Aí de lá a gente pegou um busãozinho, que eles levaram a gente até onde a gente precisava ir aqui no começo em Paris. É bem pertinho de Downtown Paris, porque também Paris é pequenininho, né? E aí é isso, aí agora... Hã? Ah, é, hoje é dia 31 de julho, a temperatura da água está a 23 graus. E ali fora também. E aqui fora também está um belo dia lindo. Está um dia lindo, sim. Temos aqui a Ana e Dai, nossas desbravadoras do dia também, junto com a gente, para ver como é que é esse rio. É outra parte do rio. Vocês conseguem ver, tem umas casinhas que é aqui atrás do riozinho. É literalmente do lado do rio. O laguinho é aqui. Você pode ver crianças brincando ali no lago, brincando de bate-bate, que é aparentemente isso que faz. Você pode ver aqui agora, vou sofrer um acidente. Ó, vou sofrer um acidente. Ah, não! Estou girando. Mas o rio tem que ser bem tranquilinho. Muitas emoções aqui nesse barco. Olha isso. Ah, entrou água no meu barco. Socorro. Estando aqui embaixo da pontezinha que dá para Paris. As empreiteiras aqui, mandando ver. Eu sobrevivia, mas essa aventura! Vamos sobreviver! Estamos aqui calmamente curtindo o nosso Lazy River e aparecem cobras canadenses aqui. Estamos correndo pelas nossas vidas. Se você perceber, não tem uma viva alma passando perto das cobras canadenses. Silêncio, eles vão ouvir a gente. Não façam contato visual, senão vocês morrem. Faça que nem a minha esposa lá atrás, ó. Relaxe. Eu vi. A visão daqui é muito bonita, olha isso. Mais um pouquinho do rio. Pessoal curtindo. Minha esposa ali, ó. Aqueles azuis ali são boias maiores. Cabe tipo 6 pessoas. Aí você tem que caminhar em conjunto.
Aquela galera ali de boia branca, eles compraram. Eles compraram em algum lugar e estão só vindo. Tipo, eles não alugaram que nem a gente. Tipo, o nosso é alugado. O dos azuis também são alugados. E olha só, olha o tamanho das casas. Olha só, e você tem no seu fundo da casa o rio. Olha só, também tem cadeira. Tipo assim, ah, tô fazendo a vozeira na beira do rio. Deve ser muito irado. Bora, amor. Corre, amor. Vem, amor. Estamos aqui passando por debaixo de uma das highways, chamada 403. É um pouquinho meio turbulento. Estamos vendo aqui pessoas com turbulência. Eu vou bater na minha esposa. Eu vou bater. Thank you, my love. Caralho, vou bater do bagulho fácil. Essa aqui é a linha de chegada, depois de 13 quilômetros. 3h15 agora, acho que a gente demorou o quê? 4 horas? E estamos todos cansados. Chegamos no final. Já? Deixa eu só filmar aqui. Cara descansado aqui. Cansada 2, cansada 3 e cansada 4. É difícil. Morta com farofa.